teste do estado do lado aqui para conversar a Bruna. Minuto, Mário. É, 12 já, amigo. 4. Obrigado. Joga. Bom jogo. Ia, deu pra trás. Vamos ligar, a Yara, 3, 2, 1. Vai, Mário? Estás aqui, olha. Já bom dia. Estava, onde está você que é estava. Gaste aqui. Faz tudo.
calma aí, eu estou a dizer. Calma, tia, tu tens de ver o que eu estou a dizer. Calma, calma, calma. Agora está no. Eu não estou a gastar, é se eu estou a ganhar. Talvez eu não estou a ganhar. Se eu estiver a cantar, dá de novo para gastar. Não, mas amarelo. Eu vou ver se eu tenho. Você passa na água, a chavidade é mais. E o Pedro também. Pior para mim. Vai, vai, por favor. Joga. Joga. Você põe o ele, você põe o ele. Quem é? 22. Joga. Açúcar e pastel do nada de ontem. Саня, выровняй ногу, блядь! Ворота, низа.
Minuto. Bom dia. Fala, jogador. O pai tá on, é mais forte. Hoje o pai tá on. Hoje o pai tá on. Mario.
Va,
Нам за эту игру не надо платить, да? Потому что мы первый раз ее заплатили. Нет, это же перенесенная игра. Три, подожди, у вас, короче, еще четыре игры. Три. Четыре. Сидя, Барселона и Харис. Нет, у вас две драмы. Так это сейчас она была. Это одна из них была сейчас. Вы платите уже второй раз, последние две уже поставил. Да, но эту мы не платим, потому что это мы первый раз заплатили за нее, ее не было. Эта игра была перенесена. А вы заплатили? Да, в первом туре. Эта игра должна была играться в первом туре, и мы за нее сразу заплатили. А, окей, хорошо. Ah, isso aqui que é, papai. Campeão do mundo esse ano. Mas também? Vamos ver, já é muita coisa da equipe que está lesionada. É verdade, Neymar. Neymar, Danilo. Vai também? Não, Neymar vai jogar. Não. Esse momento dele. Está de boa forma. Mas também o Marimão está passado então. Mais um Messi, outro Messi. Não, acho que tem
fazer alguma coisa, senão vou eliminar logo agora. Não chegou a bola. É isso, né? Não, 4-4. Peraí. Já vamos verificar do quanto lugar, mas é 4-4. Yura! Vamos para o lado.
Let's go.
Спасибо.
do Jair Vulgo. Amarelos,
Não tem parada ainda? Não, não sei, estaram com uma mesma, né? Os caras viram. Sabe, não faz nada!
tá empatado ainda o jogo? Não, os dois viraram. Os dois girou? É, tá jogando o homem que mexeu com o jogo dele. Se lesionou, eu me livro. Acho que ele tava mandando mal, tava já com 3 gols no ataque. Tá quanto o jogo então? Olha! Ih, fudeu! Nossa! As costas aí, por aqui! Vai! Sua! Vai na frente! Yeah! Mario.
Aí, ó. Meu, ela aliseu a ideia de ainda estar toda. Eu via viva, mas não ia perder o lance, né? Ou alguém que fiz ela toda. Mas nada de ver a velha morta. Vou lá, quem era? Já, já, usei a chave. Está com o botão. Diz lá, então, Thank you.